que linda! Olha o tamanho deste galpão, meu Deus! Nossa, esse vento veio na hora certa! Venham ser! Bom dia, gente. Tô falando baixinho porque as meninas estão dormindo na sala. A gente dormiu lá ontem, quem não viu o vlog anterior. Rolou noite do pijama. E eu acordei, elas ainda não. Já já elas vão levantar. Bom dia! Elas acordaram como? Com a campainha tocando aqui, ó. Tá chegando o nosso café da manhã do pão gostoso. Tem bastante comida hoje. Olha só a mesa de café da manhã que o Pão Gostoso montou aqui pra gente. Tem bolo, outros doces que eu não sei. Olha, esse daqui é um pastelzinho de doce de leite. Tem fruta, tem até flores na nossa mesa, olha que linda. Tem salgados, pãozinho francês, frios. Isso aqui é o que? É manteiga? Acho que é manteiga. Pão de queijo, suco de laranja e a mesa bonitinha, arrumadinha. Bora, bora comer! A gente já tomou café da manhã. Agora vamos fazer um momento spa? A gente comprou essa máscara na TJ Maxx. São 5 máscaras por 5 dólares. E também colocar unha postiça, porque minha unha tá tensa já. Ó, eu vou colocar unha postiça rosinha. Então eu já separei, escolhi os meus tamanhos da mão. Deixei separadinho uma mão e a outra. Agora eu vou tirar o esmalte, uma acetoninha. E depois dá pra colar. Colocar as máscaras. Agora tem que ficar 15 minutos com isso aqui na cara. Que linda! Tem que ficar feia pra ficar bonita. Olha, já coloquei minhas unhas. Agora deixa eu colocar as unhas da Elaine. Vamos lá. Ó, primeiro tem que escolher o tamanho das unhas. Aí depois é só usar a cola que vem no próprio pacotinho. Eu não gosto de adesivo. Aí você vai fazer um pinguinho em cada cola. Espera secar. Aí isso aqui tem que quebrar isso aqui, tá vendo? Que é uma pontinha. Só pra ajudar na colocação. E aí depois só lixa se ficar alguma coisinha aqui, assim. Tipo, que às vezes fica uma pontinha dessa pontinha. E aí é só lixar. Bom, gente, tomei banho, me arrumei, tive uma reuniãozinha lá depois no Skype. E agora eu tô aqui com a Aline, do Maluca Virada. Ela foi me buscar. Vamos comprar coisas de decoração. A Elaine e as meninas tinham uns compromissos, daí eu falei, vamos sair, vamos passear, vamos na IKEA, né? Tá em péssima companhia, porque eu adoro comprar. Olha essa cozinha branquinha. Que demais, toda branquinha. Depois tem a parte separada que você vê só os itens pequenininhos. E aí você pega, isso? Isso. Os móveis também, aqui eles têm os códigos que você anota. Ah, e lá tá. No final você mesmo pega no estoque sozinho. Entendi. Já passamos pela parte do banheiro. Agora almofadas de todas as cores. Uou, cadê a parte de decoração? Eu quero. Cortinas. Olha esse espelhinho que estão na moda. 30 dólares. Esse tá meio amarelado, amigo. Vamos passar um branqueador. Aí tem os tapetões, que também não cabe na mala, né? Já demos um tour pela loja, gente. Eu só coloquei uma coisa no nosso carrinho. Eu coloquei duas, que absurdo isso. Tipo, eu te trouxe aqui, eu tô comprando mais. E agora a gente tá na parte que é tipo o galpão do estoque. Vocês vão adorar os vídeos de decoração. Tô filmando tudo, tô contando tudo. Vocês vão gostar. Então vim aqui contar pra vocês no vlog, que eu tô muito feliz de falar que eu me segurei, cara. Achei que eu ia, tipo, gastar os tubos hoje, não. Só tô comprando um vaso. Olha o tamanho deste galpão, meu Deus. Então aqui você, tipo, quando você vai comprar um móvel, você anota o código, aí você vem nessas maquininhas aqui, ó. Pesquisa, ele vai te dar, tipo, fileira 9, não sei o que, prateleira não sei o que. Aí você se vira, neguinho, pra pegar as coisas e vai embora.
Se vira. E aí você usa este carrinho. Eles têm um princípio de vender mais barato porque não tem montagem. Ah. Você mesmo monta. Se você quiser, você pode pagar parte. E não tem muito funcionário. Tipo, é meio que um self-service, você assim. Você faz tudo sozinho. Tem uma equipe de montagem, mas geralmente é mais caro. É, americano gosta de fazer Eles as coisas sozinhos. Ó, o negócio é cada um por si mesmo. Eu acabei de pagar e eu que tenho que embrulhar o meu negócio. Eu nem sei como embrulha isso aqui no papel. Não tem nem sacola. Nossa, esse vento veio na hora certa. Veio ser. Eu acabei de comprar um vasinho e não tem sacola, cara. Eu tive que embrulhar meu próprio vasinho. Eu não tenho dinheiro. Ela tá possessa. Eu tô puta porque não cabe na minha bolsa. Eu vou fazer o quê? Eu vou ficar o dia inteiro andando com um vasinho na mão? Não vai prestar isso. Tudo bem, IKEA. Da próxima vez, trarei sacolas pra vocês. Vou mostrar pra vocês como que funciona dar sacola pros clientes, tá bom? A gente veio aqui em outras lojas, só que o vidro do carro não tá fechando. Aí a Aline tá vendo ali se ela consegue resolver. Enquanto isso, eu já vou dando uma entradinha aqui na loja de decoração. Ó, aqui tá com 20% off essa parte. Tem organizadores de acessórios, coisas de planner e tal. Vamos ver, por exemplo, esse organizador pequenininho. R$9,99 mais os 20%. Ai, que coisa fofa. Shine Bright. É um vidrinho de decoração pra ficar pendurado. R$6,99. Ai, esse aqui é de luz. Olha, esse passatempo é bem bonito também. Enquanto isso, eu vou entrar na Dollar Tree. Pra quem não conhece a Dollar Tree, enquanto isso, tô falando enquanto o carro não resolve. A Dollar Tree é tudo por $1. Então, tudo que vende aqui dentro custa apenas $1. Então, vamos ver, né? Porque sempre tem uns carecos legal pra comprar. Tem produto de limpeza por $1. Tem coisa de festa, tipo de neon, por $1. Coisa tudo de festinha, pratinho, de presente, decorar presente. É, aqui tem uns livros que custam por $1. Tudo é por $1, né? Vocês já entenderam a pegada da loja. E aí você pode achar, às vezes, algum livro legal. Baratex. Tem, tipo, palavra cruzada, adesivo, algumas coisinhas de brinquedo, comida de cachorro, de gato, potinho, vela de mentira. Olha, isso aqui é uma vela de mentira. Ela é de plástico, ela é mole. Aí tem flores artificiais, porta-retrato. Coisa de banho, de banheiro, sabonete líquido, shampoo, condicionador, vários outros sabonetes. Então, tipo assim, ai, esqueci de trazer shampoo, condicionador, não quero gastar dinheiro. Você pode vir aqui, você vai gastar $1 o sabonete. Agora, se você quiser um shampoo, condicionador de alguma marca melhor, específica, aí tem que ir numas farmácias mesmo, num supermercado e tal. Mas aqui, ó, resolve o problema quando você não quer gastar, entendeu? Só coisa baratex e tal, tá, e pum, tipo uma pasta de dente. Tem até umas makes, mas nessas makes acho que não dá pra confiar muito não. Sim, tem copo, taças, tudo de... Olha isso aqui! Os mini mason jar. Que bonitinho. Pratos, chuquinha, a gente tá sempre precisando. Vamos ver se a chuquinha é boa. Porque as minhas chuquinhas sempre estouram. Essa é a Dollar Tree pra quem não conhecia. E o que é muito bizarro, vende comida congelada por $1. Eu tenho um certo medinho disso daqui. Mas, pra quem conhece, tipo, se tiver alguma marca interessante. E é congelada, né? Então, tipo, querendo ou não, só ver se tá na validade. Ah, tem os refrigerantes aqui também. Aí tem a parte de doces. Vamos entrar na parte de doces e comprar um chocolatinho. E sabe esses balões de gazélio que custam uma fortuna no Brasil? Aqui custa $1 nessa loja, né? Na Dollar Tree só. Hora de passear na Millennium Mall. Eu gosto mais desse shopping do que do Florida Mall. Por quê? Porque ele é mais maravilhoso. Eu acho o outro muito mais lotado do que esse. E aqui tem as lojas que eu gosto, tá ótimo. Bom, agora a Aline foi embora, me deixou aqui no shopping, eu tô no Millennium Mall. A gente chegou, ela só tomou um sorvete e foi embora, porque ela tinha os compromissos dela. E eu vou dar uma passeada por aqui, vou entrar nas lojas. E quem que tá na H&M experimentando roupa no provador? Ó, peguei umas roupinhas aqui pra experimentar. Peguei duas iguais pra saber qual era o meu tamanho. E tô aqui, ó, experimentando roupa. Bom, tô saindo da H&M. Fiz comprinhas, mas foram contidas. Eu comprei duas peças pra mim e uma peça pro Leandro. Foi muito contida. Que eu experimentei, experimentei, experimentei.
E gostei só disso. Agora eu vou dar uma olhadinha na Urban Outfitters, mas eu acho ela muito cara. Eu só vou ver mesmo. Essa loja tem coisas lindas, mas é muito caro. Eu não consigo nem ficar muito tempo, porque eu sei que eu não vou comprar nada. Eu só dou uma olhadinha mesmo. Então vamos pra Forever. Ah, deixa eu dar uma mostradinha no shopping. Ó, tem o andar de baixo ali. Tem várias marcas. O shopping é bem grande. Vai pra lá e pra... ali é a praça de alimentação. Eu tô no segundo andar, né? E vai mais pra lá. Pra lá onde tem a Forever e lá no final tem a Menses. Ali tem a Aber. Vou dar uma passadinha pra ver se tem alguma coisa legal pro Leandro. Eu acho muito caro também, mas às vezes tem umas promoções. E pra homem é bem legal. E agora eu vou na Forever, Baratex. Tá uma zona essa Forever, mas vamos lá. Sério, essa loja tá tão bagunçada que dá até preguiça de procurar coisa, experimentar e comprar. Eu tô, tipo, só olhando assim, se aparecer alguma coisa linda na minha frente. Mas olha que preguiça de mexer nesses cabides, de tanta bagunça. Eu tô na Bath & Body Works e o preço tá igual do Outlet, ou do shopping. São 6 sabonetes por 25 dólares ou 4 por 20. Desses sabonetes de espuma que são bem bons. E o que eu comprei foi só isso mesmo, só H&M. Não tava valendo muito a pena as outras. Forever não tava boa, a Hollister não tava boa, a Abercrombie tava, mas eu achei um pouco caras as coisas, então preferi não comprar nada. Fui na Kate Spade também, ó, tô dando uma olhadinha na Pandora. Fui na Kate Spade também, só pra dar uma olhada, porque a Kate Spade do shopping tava caríssima. A Bath & Body Works também, que hoje eu tô na pegada de segurar. Depois de passar o dia no shopping e conseguir não comprar quase nada, eles vieram me buscar, ó. E a gente veio comer num restaurante árabe. Tô com muita fome. Voltamos pra casa, hora de tirar a make, colocar o pijama, descarregar os vídeos e tudo mais pra poder postar ele amanhã pra vocês. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar o vlog de hoje. Se inscreve no canal, ativa o sininho pra receber notificação, dá um joinha no vídeo. Um beijo, até os próximos. Tchau!